dia. Eu queria agradecer aqui o convite do desembargador Sérgio Verani, da Emerge, e agradecer também as palavras do Dr. Alexandre Corrêa, que eu acho que facilitou enormemente a minha apresentação aqui, porque eu tinha pensado em fazer uma contextualização mais histórica desse direito, mas não é a minha área, e eu acho que ele fez assim brilhantemente. Então, eu tinha pensado em contextualizar historicamente, né, essa questão, e discutir, num segundo momento, as representações que o brasileiro tem sobre os índios. Né? Como ele já fez a primeira parte, eu vou me concentrar na segunda, mas eu gostaria de apenas me referir ao início da apresentação do Dr. Alexandre, quando ele se referiu à Junta de Valladolid, né? O grande debate, foi um grande debate que houve para responder essa pergunta. A gente pode dizer que talvez foi a primeira vez que uma Corte Suprema se reúne para deliberar sobre uma questão que era fundamental. Os espanhóis tinham o direito de se apropriar das terras nas Américas? Primeira. Segunda, eles podiam escravizar os índios? Bom, tinha havido um precedente em Burgos, em 1512, que deu origem às leis de Burgos. Né? Naquele momento, se discutiu também os justos títulos da coroa espanhola sobre a América, que remontava, como o doutor Alexandre falou aqui, às bulas alexandrinas e ao Tratado de Tordesilhas. O rei da França, Francisco I, ele, na época, pediu retoricamente que lhe mostrassem a cláusula do Testamento de Adão em que tais documentos se baseavam, né? E que dava direito de repartir o mundo entre Espanha e Portugal. Depois dessa Junta de Burgos, então, é quando se tem essa grande reunião de Valladolid, em 1550, 1551. Aqui no Brasil, no ano 1992, de 500 anos da América, aqui no Teatro Glória, eles encenaram uma peça, A Controvérsia. Eu assisti essa peça, foi muito interessante, porque, na verdade, foi um grande teatro, né? Que aconteceu efetivamente no Colégio de São Gregório, que era uma construção imponente do século XV e que hoje abriga na Espanha o Museu da Escultura. Então, aqui no Brasil, eles montaram essa peça, que é o debate entre o Bartolomeu de las Casas, de formação, advogado de formação, e depois entrou na ordem dos dominicanos, se tornou frei, e o Ginés de Sepúlveda, que era um dos maiores advogados, e que estava, naquele momento, a serviço dos encomendeiros, não é? Daqueles senhores que haviam recebido terras e índios por parte da Espanha, e ele tinha que legitimar isso com o seu discurso. Ele era formado em teologia também, e o debate se dá diante do ministro plenipotenciário enviado pelo Papa e o Conselho General de Índias, né, que era quem orientava o rei a tomar, então, as medidas, quem formulava, na verdade, o legislativo da coroa espanhola. No Brasil, a peça, quem faz o Bartolomeu de las Casas é o Matheus Nachtergal, o Otávio Augusto, o ator, faz o Ginés de Sepúlveda, e o Paulo José é o ministro plenipotenciário do Vaticano. A discussão foi
assim, muito interessante, porque ela mantém uma certa atualidade, não é? O Sepúlveda dizia? Primeiro, ele levantou quatro títulos que justificavam a conquista. Primeiro, o direito de tutela dos índios, que significava sua submissão ao governo dos cristãos e a se sujeitar aos espanhóis, já que eles eram considerados como incapazes de governar a si mesmos. Segundo, a necessidade de impedir, de qualquer maneira, inclusive pela força, o canibalismo e toda e qualquer conduta considerada antinatural praticada pelos indígenas. Era considerado antinatural tudo aquilo que contrariava a cultura ibérica, né? Terceiro, a obrigação de salvar as futuras vítimas inocentes que seriam sacrificadas por deuses falsos. Quarto, o mandato de evangelização que Cristo deu aos apóstolos e ao Papa e ao rei católico. O Bartolomeu de Las Casas, ao contrário do Sepúlveda, que nunca saiu da Espanha, o Bartolomeu de Las Casas, como foi dito pelo Dr. Alexandre, ele veio ainda na segunda viagem de Colombo, acompanhando, e no momento do debate, 1550, ele tinha quase meio século de experiência com os índios. Ele havia convivido com os índios, então, mas ele tinha uma formação de advogado. Então, o discurso dele se fundamenta um pouco na experiência. Ele vai dizer, por exemplo, que ele não encontrou nos costumes indígenas americanos crueldade maior a que se podia encontrar nas civilizações do Velho Mundo ou no passado da Espanha. E aí eu lembro aqui, quer dizer, que nesse momento que se estava dando o confronto em Valladolid entre essas duas posturas, que mutatis mutandis é o que aconteceu também no Supremo aqui, né? A gente poderia, guardadas as diferenças, etc., dizer um pouco que o voto, o parecer do Aires Brito, né, vai um pouco naquela linha do Bartolomeu de Las Casas, que acabou sendo um dos precursores dos direitos humanos, tal como a gente entende hoje. Não é? O Las Casas, então, nesse momento que se está dando essa discussão, 1550, estava em Paris, na França, uns cento e poucos índios tupinambás daqui do Rio de Janeiro foram levados pelos franceses como aliados. Podemos dizer que foram os primeiros bolsistas, digamos, a chegarem na França. E o Michel de Montaigne, o grande filósofo do século XVI, que escreveu os ensaios em três tomos, um desses ensaios é sobre o canibalismo. E ele entrevista os índios com a ajuda de intérprete, os tupinambás, para escrever esse ensaio. E é interessante porque, no momento em que o Sepúlveda estava condenando o canibalismo e dando autoridade aos espanhóis para escravizar os índios, porque se tratava de selvagens, né? Nesse momento, o Montaigne, né, estava em contato, então, com esses índios tupinambás. E ele escreve um dos ensaios sobre o canibalismo. E o Montaigne, inclusive, conta-se, né, um pouco já meio uma história que corre marginal, que ao entrevistar um índio, ele, primeiro, os franceses estavam fascinados com aquilo que deu o ideário da Revolução Francesa, igualdade, liberdade, fraternidade. Quer dizer, no mito que eles criaram das sociedades indígenas, do bom selvagem, né, os índios aqui no Brasil representavam esse ideário. Então, ele estava fascinado
Tem um livro muito interessante do Afonso Arino de Melo Franco, O Índio Brasileiro e a Revolução Francesa, foi publicado nos anos 1930, que é um livro muito interessante, onde ele retoma essa questão. Mas lá, o Montaigne pergunta, então, aos índios, ele estava um pouco também chocado, como qualquer grupo que não pratica o canibalismo, chocado com o canibalismo. E ele pergunta ao índio, vocês, por que vocês praticam o canibalismo? O índio olhou para ele e respondeu com uma outra pergunta. Disse, ué, vocês fazem o que com os mortos de vocês? Ontem disse, não, a gente cava um buraco de 7 palmos, coloca num caixão de madeira, coloca dentro do buraco, cobre com terra, coloca flores, reverencia e tudo. E o índio perguntou, disse, mas não dá verme? Aí o Montaigne disse, dá. Aí o índio olhou com nojo para ele e disse, vocês são bárbaros. Como é que vocês têm coragem de entregar o corpo de um ser amado para ser comido pelos vermes? Ele disse, nós não. Nós queimamos, pegamos a cinza, misturamos no mingau de banana, tomamos e guardamos aqui no nosso coração, onde nenhum verme pode destruir. Então, o índio dá uma resposta poética, mas que, na verdade, o Montaigne conclui, no ensaio dele sobre o canibalismo, que a Inquisição, praticada plenamente pelos países civilizados da Europa, e eu estou falando Inquisição, a gente poderia falar em Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, já do século XX, ou as guerras que se tem hoje, ele disse, são costumes muito mais selvagens do que o canibalismo, tal como era praticado esse endocanibalismo pelos índios. Né? Porque, ele disse, a Inquisição toca fogo, mata o cara e nem sequer come. Né? Então, não considerava isso como um estágio mais avançado do que dos índios. O Las Casas vai retomar essa argumentação, não é? Ele vai dizer, por exemplo, no debate, ele era um apaixonado. O Las Casas era um apaixonado. Ele, como o doutor Alexandre falou aqui, ele veio para a América com um sócio, ele era um advogado, para fazer negócio, para ganhar dinheiro. E o que ele viu, ele ficou horrorizado. Ele escreveu um livro que chama Brevíssima História de la Destrucción de Índias, onde ele conta horrores, quer dizer, e em base a esses depoimentos é que os demógrafos atuais da escola de Berkeley, fazendo demografia histórica, dizem que o que ocorreu na América foi a maior catástrofe demográfica de toda a história da humanidade, porque nunca nenhum continente foi esvaziado com tanta violência e com tanta rapidez. E a justificativa era, então, tomar a terra dos índios e escravizá-los. Essa polêmica, ela se dá. O Las Casas, no meio da polêmica, o Sepúlveda se dirige a ele e disse, me admira o senhor estar defendendo esses índios, que eram os índios ali da costa de Paria, na Venezuela. Esses índios que, alguns anos atrás, mataram 3 dominicanos da sua ordem. O senhor está defendendo esses assassinos. O Las Casas olhou para ele e disse, ainda que fossem Pedro e Paulo apóstolo, os índios teriam razão de matá-lo. Porque eles não estavam matando o evangelista, o missionário que vinha trazer, ele não sabia quem era. Aí o Las Casas conta o que tinha acontecido antes dessa resposta dos índios. As aldeias tinham sido invadidas, queimadas, incendiadas, morte de velhos, crianças, etc., aprisionada. Ele relata que aquilo era uma resposta dos índios e que os índios não distinguiam o missionário do espanhol violento, porque ele vinha com os espanhóis, tinha a mesma barba, se vestia como, falava como, e, portanto, eles não se apresentaram como missionário. Então, ele chega a essa radicalidade de defender isso. Mas,
Eu acho, e eu queria me ater aqui, a um direito que eu acho que é o principal direito que os índios têm, que é o direito de ter suas culturas conhecidas de forma objetiva pela sociedade com a qual interage. Ainda mais por quem vai julgá-los. Né? Quer dizer, eu fico pensando no jornalista. Eu tenho contato com... Eu sou também jornalista de profissão. Eu tenho contato com jornalistas e eu encontro um despreparo total, porque eles estão cheios de preconceitos, de equívocos. Agora mesmo, um deles, na quarta-feira passada, acaba de ser condenado a pagar por duas juízas. Ele foi condenado na primeira instância em 2008 e voltou a ser condenado agora, né, recorreu, e ela confirmou a sentença da primeira juíza. Duas mulheres juízas que pegaram um jornalista na época, logo depois do voto do Aires Brito, esse jornalista, Ivar Hartmann, de Novo Hamburgo. Ele tem uma coluna no jornal Novo Hamburgo. Ele escreveu um artigo dizendo que os índios não podiam ter direito à terra, repetindo o que o Sepúlveda dizia há 500 anos atrás, que os índios são bêbados, preguiçosos, vagabundos, sujos, atrasados, bárbaros e que não tinham direito. Ele escreve isso no jornal. Houve uma representação, ação penal, que foi aceita, e a primeira juíza deu como pena 24 salários mínimos que ele terá de pagar para a comunidade Cangangue, que vive em São Leopoldo, próximo ali de Novo Hamburgo, e também 2 anos de trabalhos comunitários. Ele foi processado por racismo. Ele recorreu, uma outra juíza, eu acho também que é muito bom que tenham sido duas mulheres seguidas uma da outra, porque ela reafirmou o que a primeira havia determinado. Então, eu fiquei pensando, quer dizer, o que que tem na cabeça de um jornalista, a representação que ele tem, quando ele vai escrever sobre os índios. No mínimo, o que a gente poderia pedir é que ele se informasse, que eles soubessem quem são esses índios. Mas na formação dele, na escola, ele não tem. A mídia também não contribui. Isso que vale para o jornalista, vale para o professor e vale para um juiz. Qual é a imagem que nós, brasileiros, temos dos índios? Quando nós, em 97, fizemos a primeira edição desse livro, que o desembargador Verani fez referência, Os Aldeamentos Indígenas do Rio de Janeiro, foi um livro que nós fizemos, depois de passar 2 anos aqui pelo Vale do Paraíba, descemos, fomos até o Norte Fluminense, pesquisando em pequenos arquivos cartoriais, paroquiais e municipais, documentação sobre índio, até em arquivos de Santa Casa de Misericórdia, como que encontramos em Valença, onde encontramos informações sobre índio no século XIX, ainda no Rio de Janeiro. Aí nós fizemos esse livro. Eu levei exemplares desse livro para a aldeia dos Guaranis aqui em Angra. Os Guaranis têm 6 aldeias no Rio de Janeiro. Em Angra, Paraty, tinham em Camboinhas, estão indo agora para Maricá. Eu levei e o Algemiro, que é o professor da escola indígena, os índios têm um sistema hoje de educação próprio, eles podem, pela lei, podem ser alfabetizados na sua língua, então os guaranis estão sendo alfabetizados na sua língua materna, em guarani, e aprendem o português como segunda língua, como nós podemos aprender o inglês, não para substituir a sua língua materna, mas para ter um instrumento a mais de comunicação. E eu entreguei o livro para o Algemiro. Ele olhou, os guaranis são muito refinados, muito irônicos também, né? Ele folheou e disse: muito obrigado, professor, agradeço muito, mas se quiser um conselho, eu disse: qual? Ele disse: não é para cá que o senhor tem que trazer esse livro. Nós já sabemos disso daqui. Nós, na nossa escola, a gente procura estimular a autoestima dos guaranis
e a respeitar a sociedade envolvente, aí a sociedade brasileira. Mas, na escola de lá, não estão ensinando quem somos nós. Ele disse, porque o nosso aluno daqui sai muito orgulhoso da nossa escola por ser Guarani. Mas quando ele vai vender artesanato em Angra, ele vê no olho do branco a discriminação, né? E aí estraga todo o nosso trabalho. Em 2008, o governo Lula e o Haddad aprovaram uma lei, que é a Lei 11.645, que torna obrigatória a temática indígena em sala de aula. Quer dizer, os professores estão meio desesperados, porque isso é obrigatório, mas eles não têm livros, não estão atualizados para exercer esse trabalho. Então, as universidades, nós estamos procurando, né, correr atrás do prejuízo para ver se começamos a mudar essa situação. Mas eu queria dizer, então, que existem vários equívocos que nós cometemos, juízes, professores, jornalistas, missionários, né, brasileiro em geral, cometemos quando representamos o índio. Um desses equívocos é achar, por exemplo, que, talvez seja o primeiro deles, achar que os índios não possuem normas jurídicas, as culturas indígenas não possuem. Aquilo que o Gândavo, cronista português, disse, ele descobriu que a língua tupinambá não tinha a letra, o som correspondente à letra F, L e R. Aí ele disse, eles não têm fé, nem lei, nem rei, né? Como se na língua tupinambá se tivesse de usar essas letras para designar esses referenciais ao qual ele queria, que ele mencionava. Mas, então, essa questão de que talvez pudesse ser interessante a gente começar por esse equívoco, não é? De considerar os índios como culturas destituídas de qualquer sistema jurídico. No Brasil, tem um artigo que talvez vocês conheçam, não sei se isso circula, mas ele era professor da universidade, o Roberto Lira Filho. Ele tem um artigo sobre a filosofia do direito dos índios tupinambá, direito penal dos tupinambás. Ele vai pegar as informações que ele encontrou nos cronistas e vai trabalhar isso. No nosso entender, é uma grande iniciativa dele de tentar explorar esse caminho. Se ele fosse fazer hoje, ele teria muitos outros instrumentos para fazer um trabalho mais consistente, porque talvez ele caia um pouco numa certa ingenuidade de fazer uma leitura do cronista, quando o cronista diz, eu vi isso, eu vi aquilo, de considerar como um dado positivo, um dado etnográfico, quando, na verdade, aquilo é um discurso. Ele teria que analisar mais criticamente esse discurso. De qualquer forma, já existe um conjunto de trabalhos, sobretudo fora do Brasil, que se começa a fazer nesse sentido. Eu trago aqui, por exemplo, um livro de três antropólogos, Sistema Jurídico dos Tucano, dos Xami, dos Guambiano e dos Sicuani. São quatro grupos da Colômbia, e eles vão, então, descrever aqui nesse livro como o direito varia dos tucanos para os sicuanes, para os Xami, etc. E eles vão, aqui no livro, fazer uma apresentação de como é que funciona esse sistema em cada um desses povos. Eles vão levantar as normas substantivas no civil,
A herança, por exemplo, direito de herança, como é que funciona para os tucanos, para os xami, para os guambianos, para os sicuani? Os bens imóveis existentes lá, os bens pessoais do defunto, os conhecimentos específicos das atividades especializadas, os bens móveis e animais, a questão da terra, as categorias específicas da territorialidade cultural, e por aí vai. Quer dizer, então, na Colômbia, que é um país onde se avançou nessa questão, até o ponto que as terras indígenas são consideradas como territórios, com governadores e orçamento próprio, né? Então, eles estão avançando nessa questão, inclusive discutindo uma questão que é meio complicada no campo do direito, que é o direito que eles teriam, então, de se pautar de acordo com essas normas e com essas regras. Tem um outro aqui da Bolívia, Sistema Jurídico Indígena, diagnóstico nas comunidades dos povos Chiquitano, que são também guaranis, Moreno e Tacana. Aqui também eles... eu lembro aqui que o Evo Morales, é uma questão polêmica também, mas o Evo Morales propôs uma justiça independente, né? Ele apresentou um projeto de lei que legaliza a chamada justiça comunitária, deixando-a livre da interferência do Poder Judiciário. O projeto de lei, até onde eu tinha acompanhado, ele precisava ainda ser aprovado pelo Congresso, mas ele prevê que as decisões coletivas tomadas por autoridades indígenas e camponesas sejam de ordem pública e de cumprimento obrigatório. Segundo a nota do governo, as decisões obedecerão às normas internas e às práticas tradicionais para os membros dos povos indígenas originários e das comunidades camponesas, e não poderão ser submetidas posteriormente a nenhuma autoridade judicial nem administrativa. No voto do Aires Brito, ele discute, inclusive, essa questão, tomando com muita prudência, né, essa questão do Estado... ele não concorda que o Estado possa abdicar desse direito, né, de... Mas eu lembraria também, quer dizer, que no Peru, legislação de direitos indígenas no Peru, só para mostrar como em outros países estão fazendo isso. Tem um livro que a gente já conversou com o desembargador Verani em curso anterior aqui, que é La Cultura Jurídica Guarani. É de um ex-juiz aposentado, Manuel Moreira. Ele pegou vários casos de índios e, quando ele se aposentou, ele resolveu fazer o doutorado em antropologia para tentar analisar esses casos. Fez, e no doutorado ele escreveu esse livro sobre o sistema jurídico dos guaranis e mostrando o conflito e a tensão existente entre o direito, né, o sistema jurídico dos guaranis com o nacional da Argentina. Ele vai citar o caso aqui de um processo que ele pegou de um menor de idade, de 14 anos, que matou a facadas um outro. Os guaranis disseram que eles tinham que julgar o menino. O Estado não deixou, pegou o menino, condenou a 8 anos. Quando o menino saiu, ele foi assim trucidado pelos guaranis. Mas tem um outro caso de uma mulher, que ele analisa também, uma mulher de 49 anos, que ela mata a facadas uma menina de 12 anos. A polícia vai lá, os guaranis dizem, não, pode deixar que a gente resolve. Não, mas o Estado argentino abdicou, levou, ela passou por o processo, foi condenada, passou uns anos na cadeia e voltou. Quando ela voltou, os guaranis disseram, agora você vai ser julgado aqui. E fizeram todo o ritual jurídico deles, né? Se reuniram durante uma semana, discutiram, ouviram a sua defesa, ouviram as testemunhas, etc., e
No final, ela foi absolvida pela justiça Guarani, mas ela, o marido dela foi condenado, porque ela teria matado a jovem de 12, 13 anos, porque tinha um caso com o marido. Então, ele, pelos Guaranis, foi considerado como o culpado. Esperamos, estou vendo ali que a moda não pegue, né, entre a gente, porque senão... tem uma... Eu queria chamar a atenção para vocês do que aconteceu aqui no Brasil em 2005, outubro de 2005, com a Justiça Federal do Amapá, que ela reconheceu a poligamia indígena e reconheceu o direito de 3 viúvas do mesmo índio a dividir o FGTS. A poligamia, ela envolvia, então, essas 3 viúvas que, pela lei dos índios, casaram quase ao mesmo tempo com o mesmo homem. E, seguindo as tradições, então, do povo Vaiampi, esse índio Parará, ele teve essas 3 mulheres, eram 3 irmãs, todas filhas do cacique. Dessas relações, nasceram 4 filhos. E em outubro de 2000, ele morreu em decorrência de um acidente vascular cerebral. Tinha só 22 anos. E em 2005, quase 5 anos depois do falecimento, a Justiça Federal do Amapá reconheceu que as 3 viúvas têm direito à imediata liberação do saldo do FGTS, depositado em nome do índio, e a pensão por morte, cujo valor deve ser dividido entre elas e os filhos, né? Isso foram decisões que contemplaram, digamos, essas especificidades dessas culturas, né? Eu lembro também que na Venezuela tem um grupo, os Vaiú, que o exercício da justiça lá é feita por um indivíduo que se chama, na língua deles, de Putipu, que é o nome que eles dão a um papagaio falante. Então, qual é a função desse cara? Ele não é bem um juiz. Quando tem um conflito, explode um conflito, a parte que se sente prejudicada chama o Putipu. E aí ele vai lá, e ele tem esse nome porque ele tem uma lábia. Ele vai lá e vai negociar, convencer as partes até conseguir uma reparação. Porque, para eles, o objetivo não é punir quem cometeu um delito, é restaurar o equilíbrio, que só pode ser restaurado se for reparado o dano cometido, né? Então, são, digamos, exemplos que eu estou dando rapidamente sobre de como existe em todos esses grupos uma filosofia, né, do direito, e existem sistemas jurídicos que operam dentro dessas culturas. Embora eles não tenham sido, não é nem reconhecido, eles não foram sequer conhecidos, né, pelos colonizadores e pela sociedade nacional. E aí eu me reporto a um primeiro equívoco, então, que eu acho que nós cometemos, que o equívoco do índio genérico, de achar que os índios formam um bloco homogêneo. Então, isso é um erro, porque eu, a rigor, eu não posso falar de direito dos índios, quer dizer, direito dos índios frente à sociedade brasileira, mas quando eu me referi a um grupo determinado, ao sistema jurídico, eu tenho que falar sistema jurídico dos Yanomami, dos Guaranis, porque diferem de um para o outro, né? Então, essa ideia do índio genérico
ela foi uma criação que acabou apagando essa enorme diversidade. No Brasil, onde hoje é o Estado do Brasil, em 1500 eram faladas mais de 1.300 línguas diferentes, né? Só na Amazônia eram mais de 700. Padre Antônio Vieira chamou o Rio Amazonas de Rio Babel. Eu escrevi um livro também sobre as políticas de línguas da coroa portuguesa e do Estado brasileiro em relação aos índios na Amazônia, com esse título, Rio Babel, a história das línguas na Amazônia, para discutir um pouco quando é que nós começamos a falar português. Porque, como isso não é discutido, parece que o Cabral botou o pé aqui e todo mundo começou a falar português. E, na verdade, o português não foi a primeira língua falada pela população mestiça denominada de brasileira. A língua era a língua geral. O português era a língua de comunicação para fora. As leis vinham escritas em português, o governador, na correspondência com a coroa, fazia toda em língua portuguesa, mas a comunicação interna, tanto no litoral brasileiro quanto na Amazônia, era nessa chamada língua geral, que foi uma língua de comunicação interétnica, que foi proibida em meados do século XVIII pelo Marquês de Pombal. Então, hoje ainda são falados 188 línguas indígenas. Né? A questão dos direitos linguísticos também são fundamentais, né? Essas questões. A Constituição garante ao índio, o artigo 231, ele garante aos índios, reconhece sua organização social, costumes, línguas, crenças e tradições e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo à União demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens. Então, a Constituição garante aos índios o direito de usar suas línguas, mas isso foi negado, eu acho que em Mato Grosso do Sul, há um ano e meio atrás, dois anos, por uma juíza, né, quando pediram um tradutor para um dos índios que não se expressava bem em português, a juíza negou, né, esse pedido, o que eu acho que foi um erro assim enorme, porque essa questão da língua ela é fundamental. Ela é tão importante que eu costumo contar essa história para mostrar essas enormes diferenças de povos que estão em contato, né? Eu fui dar um curso em Manaus e uma funcionária da FUNAI, ela me falou que tinha mais de 200 vídeos que ela mesmo fez sobre os índios. Aonde ela ia filmando. E aí, ela me mostrou um deles, que eu quero compartilhar com vocês. Ela ia nessa área da Raposa e Serra do Sol. Ela ia de Boa Vista para Santa Helena, na Venezuela. No meio do caminho, ela pediu para o motorista da FUNAI, para, porque ela viu uma índia velha com uma criança no colo, embalando e cantando. Ela já sai com a câmera e filma. Foi isso que eu vi. Então, vi o filme de uma mulher indígena com uma criança no colo, cantando numa língua que eu não sabia qual era. E ela também, no momento que estava filmando, não sabia. A mulher termina de cantar, a gente ouve a voz dela em off. A senhora podia dizer qual é o significado em português dessa letra dessa música? Aí a mulher olha com aquela mirada opaca, assim, né? Ela repete a pergunta, a mulher volta a cantar uma outra música. Ela tinha entendido que ela estava pedindo que cantasse outra. Quando ela termina, ela insiste. Qual é o significado dessa letra? Aí entra no campo da câmera, eu que estou vendo aqui, vejo, então chega um senhor que diz para a funcionária da FUNAI, diz, não, ela não entende o português. Ela não está entendendo o que a senhora está dizendo. Aí ela disse para ele, o senhor poderia, então... Aí ele se apresenta, eu sou o marido dela. Essa criança é nossa neta, né? É filha da nossa filha. Aí ele disse, o senhor podia perguntar dela o significado dessa letra? Ele disse, não. Ela disse, por quê? Ele disse,
porque ela é vapixana, fala vapixana, eu sou macuxi, eu falo macuxi. E eles viviam há 40 anos. Aí ela pergunta, e como é que vocês se comunicavam? Ele disse, através da nossa filha que fala macuxi e vapixana em português. Eu até brincando disse, talvez esse seja o segredo de uma relação duradoura, não é? Você conviver aí e na hora você faz o xingamento e a filha traduz e amacia um pouco. Mas essa história, evidentemente, eu acho que o cara estava exagerando, porque 40 anos ele já devia ter um grau. Mas isso para mostrar como essas culturas são bastante diferentes do ponto de vista linguístico, etc. Quando você usa o termo índio genérico, é uma operação válida. Por quê? Porque, apesar deles terem muitas coisas em particular, eles têm muitas coisas em comum. É tão válido quanto chamar um português ou um alemão de europeu, com uma diferença. Quando você chama o português ou o alemão ou o francês de europeu, você não está apagando a sua identidade mais particular. Ao contrário, ele só é europeu porque é alemão, é francês, e ele permanece com a sua identidade, digamos assim, menor, entre aspas, né? No caso dos índios, não. Se apagou. Se apagou e se criou o índio genérico, não é? Eu acho que isso é um pouco grave no processo de relacionamento da sociedade nacional, porque você acaba fazendo generalizações apressadas e pegando o que acontece num grupo, generalizando para todos os índios. Isso não pode ser feito dessa forma. O segundo equívoco que eu gostaria de levantar, que eu acho que é muito comum também, é o congelamento dessas culturas indígenas, que vai mexer com a questão da identidade. Quer dizer, é muito comum a gente ver, e esse jornalista que foi julgado, ele discrimina os índios dizendo isso, o cara já está usando relógio, roupa, já não é mais um índio autêntico, de verdade. Então, ele questiona a identidade pelo fato desse índio estar... Seria o mesmo erro que nós chegarmos e pudéssemos dizer hoje. Olha, o Cristiano Ronaldo e o José Saramago não são dois portugueses autênticos. Por quê? Porque eles não se vestem e nem falam, nem escrevem como o Cabral e o Pero Vaz de Caminha. Nem pode ser, porque 500 anos se passaram, a cultura portuguesa manteve, né, elementos da sua essência, mas mudou nesses 500 anos. Não só a portuguesa, a americana, todas as culturas do mundo. Agora, quando chega nas culturas indígenas, a gente congela, a gente transforma no índio de verdade e o índio autêntico, aquele índio da carta do Pero Vaz de Caminha, o índio de papel. E aí você está diante de um índio de carne e osso, que você nega a identidade porque ela se choca com a representação que você internalizou sobre o que é ou o que deve ser índio. Isso tem causado muitos problemas, sobretudo para os índios no Nordeste, que resolveram retomar as suas identidades. Eram índios camuflados, que escondiam sua identidade devido à repressão e que depois da Constituição de 88, quando eles sacaram que compensava assumir a identidade indígena, porque eles podiam reclamar direito à terra, à educação, à saúde específica, eles passaram então a assumir. Isso tem dado muita confusão nos tribunais, não é? Com esses índios chamados de índios ressurgidos, porque, em geral, se questiona, quer dizer, em que medida, nesses 500 anos que passaram, eles continuam mantendo a sua indianidade. O antropólogo Eduardo Vieira de Castro disse uma coisa que eu acho muito interessante nessa polêmica, e que foi um dos antropólogos que, digamos, orientou o voto do Aires Brito. O Vieira de Castro disse, no Brasil, todo mundo é índio.
exceto quem não é. Ou seja, não são os índios que têm que provar que são os índios. É quem acha que não é índio que diga, então, que não é índio. Ele levanta um pouco essa questão para discutir, quer dizer, o fato de que quando um grupo assume, e isso tem se dado no Brasil, por exemplo, no Nordeste, eles perderam a língua, porque no Amazonas aconteceu com os chicunas, aconteceu com os índios descendentes dos omáguas, que se apresentaram, prova que você é índio. O cara fala a língua, o juiz, não tem discussão, falou a língua, é índio. No Nordeste, eles perderam a língua. Então, fala a língua, não, nós falamos português. Como é que vocês provam que são índios? Bom, nós dançamos o toré, que é uma dança ritual, que só os índios. Aí, isso tem servido como elemento de identidade desses grupos. Mas tem grupos, como, por exemplo, dos índios Canindé, no Ceará. No Ceará, em meados do século XIX, o governador da província decretou: não tem mais índios aqui no Ceará. E estava cheio de índios. E aí os índios, então, deixaram de ser índios por um decreto. Acontece que eles se guardaram. E eu conheci o cacique Sotero, que é o cacique Canindé. Os Canindé retomaram. Nos anos 40, ele era menino, tinha 7, 8 anos, ele encontrou no quintal da casa dele cerâmica. E aí foi e mostrou para a mãe dele, nos anos 40, isso. Olha o que, que eu encontrei. A mãe dele disse: pelo amor de Deus, esconde isso. Disse: o que, que é isso? Disse: isso é nosso, nós somos índios, mas ninguém pode saber. Porque senão nós vamos sofrer por causa disso. Ele começou a guardar. Depois da Constituição de 88, ele abriu um museu que tem o nome dele, Museu do Cacique Sotero, que é tem 300 e poucas peças lá. E aí, quando eles entraram no processo para discutir essa questão, perguntaram: prova que vocês é índio. Ele apontou o museu, disse: isso daqui, isso constitui uma prova, né? Nessa questão de terra, tem havido uma incompreensão também, devido ao fato de que essas culturas indígenas são culturas ágrafas, ou seja, culturas sem escritas. É por isso, porque elas são culturas sem escritas, elas foram consideradas também atrasadas, porque elas não tinham algo que o europeu tinha. Na verdade, essa postura, ela é equivocada, porque os índios não eram carentes de escrita. Eles eram independentes da escrita. Eles não precisavam da escrita para reproduzir suas culturas, seus costumes, inclusive seu sistema jurídico. Era todo reproduzido oralmente, né? Mas aí tem a questão do peso da escrita, né? Que eu queria também levantar, que é um dos equívocos, que é o terceiro equívoco, de considerar essas culturas atrasadas por não terem escrita. O julgamento que se faz da oralidade sobre a fragilidade em relação à memória, né? As palavras levam o vento, é própria das sociedades com escrita, em que a oralidade passou a ser minimizada porque é na escrita que o poder se inscreve, né? São desconhecidos, no sentido de respeito, os mecanismos e estratégias que essas sociedades desenvolvem para cultivar os saberes e a memória, assim como o papel que ela desempenha nas bases de sua organização social e jurídica. Eu dei um curso com o diretor, na época, do Museu do Índio, Carlos Moreira Neto. Nós fomos dar um curso para os índios de Roraima, 5 etnias. Esses da Raposa e Serra do Sol, Papixana, Macuxi, Ngaricó, Taurepangue e Yanomami. Eram 80 e poucos índios. E eu estava vindo da França, do doutorado lá, estava muito assim, né? E me convidaram para dar um curso sobre a história dos índios de Roraima. E eu achei meio pretensioso que eu chegasse lá. Eu conversei com o Carlos, ele concordou. Nós dissemos: no primeiro dia, nós vamos ficar calados.
vamos deixar que eles falem. Fizemos uma roda e eles começaram. O que, que vocês sabem da história de vocês? Olha, os caras falavam de acontecimento. O primeiro branco que chegou lá, no relatoral, ele não datava, mas nós tínhamos o documento escrito, nós podíamos datar e nós fomos checando e cruzando as informações. O primeiro branco que chegou em 1723, eles descreviam o barco, a barba, a roupa do cara, porque isso vai passando de uma geração para outra, né? Através da tradição oral. A gente costuma considerar que a oralidade ela é frágil, porque se vocês me perguntarem o que, que minha mulher me disse hoje de manhã, eu não me lembro mais, mas quando eu acordei. Mas porque a gente vive numa sociedade que tem o registro escrito e a gente se despreocupa com relação disso. Então, a nossa memória, como disse o Davi Yanomami, né? Vocês brancos, a cabeça de vocês está carregada de esquecimento, por isso que vocês vivem desenhando essas letrinhas aí no papel. Nós não. Nós guardamos tudo aqui na nossa cabeça. Então, nós fizemos essa volta, os índios todos lá conhecendo a sua história. Um deles disse, eu não sei nada. Era um índio vapixana. E eu perguntei, eu disse, mas não tem velho na tua comunidade? Eles têm. Eu disse, e o velho não contou para vocês como nas outras? Ele disse, não, porque aí contou a história pessoal dele. Quando ele tinha um ano de idade, ele foi morar com uma comunidade de brasileiros em Boa Vista, que só falavam português, e ele aprendeu a falar só português. Aos 18 anos, o exército queria que ele servisse, ele disse, não, eu sou índio, e voltou para a comunidade. Mas chegou na comunidade, ele não falava o vapixana e os velhos não falavam bem o português. Então, houve uma interrupção nessa cadeia de transmissão do conhecimento, né, da memória. E eu usei uma imagem, eu sou do Amazonas, então eu usei uma imagem, eu disse, olha só, ninguém na Amazônia se desloca no espaço geográfico sem uma canoa. Você necessita de uma canoa, não tem outra, né? Não dá para andar por cima do rio e na floresta não dá para encarar. Então, precisa de uma canoa para se deslocar no espaço. Eu disse, no tempo, você precisa da língua. Senão, você não se desloca. E ele me devolveu, eu escrevi um artigo com esse título, ele disse, quer dizer que a língua é a canoa do tempo. Eu disse, é isso, a língua é a canoa do tempo. É o que permite ir buscar e trazer essas informações. Então, quando desaparecem línguas, são arquivos com esses conhecimentos. A gente só pode reconstituir o sistema jurídico, por exemplo, de um grupo, que é tudo transmitido através da tradição oral, se essas línguas forem preservadas, porque senão essas informações vão embora com elas, né? Então, essa questão do direito à língua, ela é fundamental, né? A Constituição garante aos índios o direito de usar essa língua, de aprender o português como segunda língua, mas de usar também dentro do aparelho judiciário, de ter direito a ter tradutores, a ter pessoas que possam facilitar, digamos, a comunicação com o poder judiciário. Essa ideia, então, de que são culturas atrasadas, ela se dá com relação a desconhecer o sistema jurídico, mas desconhecer também o conjunto de conhecimentos, de saberes. Né? Todos esses povos produziram saber. O Lévi-Strauss, um antropólogo francês, que foi um dos fundadores da USP, ele tem um livro maravilhoso que chama O Pensamento Selvagem, onde ele mostra, partindo dos Nhambiquara, por exemplo, como a taxonomia que os Nhambiquara fizeram, que é, digamos, um primeiro momento de fundação de uma ciência qualquer, é você ser capaz de classificar o teu objeto. A taxonomia, o sistema de classificação dos Nhambiquara,
é tão sofisticado, com uma lógica tão implacável, que o Levi-Strauss disse, se o Linneu conhecesse esse sistema, ele não teria inventado artificialmente o outro. Bastaria importar esse sistema. Classificação de plantas, de animais, tudo isso transmitido oralmente. Né? E é transmitido oralmente, eu acho que vale a pena fazer referência a isso, porque nessas sociedades que não tem livro, que não tem escrita, que não tem biblioteca, é a tradição oral, e no caso os velhos que guardam essa tradição oral, são as grandes enciclopédias. É por isso que nessas comunidades se contam tantas histórias. O Barbosa Rodrigues é um botânico carioca, foi professor do Pedro II no século XIX. Na época da borracha, ele é chamado para o Amazonas para organizar o Museu Botânico. E ele chega lá e ele encontra um montão de planta que ele não conhecia. E ele perguntava das pessoas, como é o nome dessa planta? Ninguém respondia objetivamente, o nome dessa planta é tal. Não. Como é o nome dessa planta? Contava uma história. Uma história em que a planta aparecia, como é que ela era reconhecida, descrevia a planta, como é que ela era preparada. Porque essas narrativas, elas ajudam a, além de divertir, etc., elas ajudam a conservar o conhecimento. Tem um exemplo que eu acho que vale a pena falar aqui rapidamente, que é uma história que ele recolhe também da sogra do jacamim. O jacamim, para quem não conhece, é um pássaro lá da Amazônia, que quando você, um homem, casa com a mulher que já tem filho, que ele vai cuidar dos filhos que não são dele, diz, ele é um jacamim, né? Porque o jacamim é conhecido por ser uma ave que choca, inclusive, ovos de outras aves. A história começa, o jacamim está ali no terreiro, a sogra olha, aí olha e diz, mas que meu genro é muito feio. Aí ela vai descrevendo, né? Ele tem uma cristazinha aqui, é pernalta, aí ele estava ali beliscando inseto, semente, e aí você já vai dizendo como é que ele se alimenta, né? Na história, você está contando a história, mas está dando dados e informações sobre como é que ele se alimenta. Aí ela chega para ele e diz, meu genro, você é muito feio. Você é muito feio. Ela disse, eu vou buscar a beleza para você, me espere aqui. Aí ela entra com um saco no meio da floresta e começa a procurar, perguntar, beleza, cadê você? E aí os pássaros vão respondendo. Aí ela vai retoma as plumas de um, o canto de outro, e aí, na verdade, é um tratado de ornitologia, ela está fazendo a classificação dos pássaros. No final, ela chega com um saco cheio da beleza que ela encontrou na floresta e diz para ele, toma. Ele vai tomar banho para se colocar todo e se tornar o mais belo espécime da floresta, só que ele estava tomando banho. Quando ele sai do igarapé, tinham roubado o saco, e ele está nu ali. Aí ele vai, e aí ela diz, além de feio, tu é um abestado, porque foi roubado. E aí passa genipapo, por isso que ele tem essa cor meio preta, meio azulada, que é do genipapo, para substituir, então. Mas uma história dessa, por exemplo, que diverte, que circula na Amazônia, em língua geral, inclusive, ainda hoje, ela constitui um mini tratado de ornitologia sobre os pássaros, sobre a classificação dos pássaros, né? Sobre essas diferenças. Então, a ausência de escrita não significa ausência de conhecimento, né? Os africanos têm um provérbio muito interessante, que eles dizem que a escrita não é o saber. A escrita, dizem eles, é a fotografia do saber. É o registro de um determinado saber. Você pode ter um saber, né, que não está registrado, não está no registro escrito, mas está no registro oral. Por último, tem mais assim dois
rápidos equívocos que eu gostaria de fazer referência. Um deles é aqueles que dizem que os índios fazem parte do passado do Brasil. Quer dizer, os dados, por exemplo, dos últimos 3 censos feitos pelo IBGE mostram que a população indígena está crescendo no Brasil, que ela veio para ficar. Hoje nós temos 890 mil índios falando mais de 180 línguas, né? E, portanto, os índios não fazem parte apenas do passado, como às vezes a escola ou a mídia coloca. E, por último, para concluir, um outro equívoco que eu acho que é importante é aquele em que leva o brasileiro a não incluir nas matrizes formadoras da identidade brasileira os índios, né? Quer dizer, nós somos um pouco adestrados, eu diria, a negar a influência do índio. A gente desconhece, não foi feito um inventário, não é, da... O Paulo de Fronten, que foi prefeito da cidade do Rio de Janeiro, antes de ser prefeito, em 1900, ele já era um engenheiro de peso. O presidente da República nomeou o Paulo de Fronten presidente da comissão que iria comemorar os 400 anos do Brasil, quarto centenário do Brasil, né? Se celebra, o cardeal celebra uma missa aqui, campal aqui na Glória, e o Paulo de Fronten faz o discurso de abertura. Olha só, 400 anos de Brasil. É a primeira vez que o Brasil vai comemorar um centenário como uma nação independente, como Estado nacional. O Paulo de Fronten não era qualquer um falando, não era um jornalista de Novo Hamburgo escrevendo num jornalzinho local. Era o presidente da comissão de celebração dos 400 anos do Brasil. Ele faz o discurso dele, e no discurso dele ele diz o seguinte, eu copiei esse pedaço do discurso dele. Ele diz o seguinte, os brasileiros não têm absolutamente nada a ver com os índios. Nós somos descendentes da civilização europeia, dos imigrantes que aqui chegaram, né? Os índios não têm nada a ver. E ele diz, e esses índios, eles até não existem mais, né? Eles desapareceram, foram assimilados. Ele disse, existe ainda alguns poucos errando aí pelas selvas da Amazônia. A nós, Brasil, cabe assimilá-los e, não podendo, eliminá-los. Está lá no discurso do Paulo de Fronten, que era um grande engenheiro, mas vinha com essa carga de preconceito enorme. Tem uma outra, e eu vou concluir com ela, uma outra história que me foi contada pelo um escritor português que já morreu, o Alçada Batista. O Alçada conta que ele estava fazendo turismo na Grécia com um grupo de portugueses, aí passa um grupo de japonesinho ali com máquina fotográfica, filmadora, até aí nada demais, porque japoneses com máquina filmadora você encontra em todo local. Só que o inusitado aí foi que ele estava conversando e ele olhou e tinha um japonesinho que olhava ele assim fixamente e que se aproximou quando ouviu que eles estavam falando em português. E o japonesinho pergunta num perfeito português de São Paulo, né? Diz, escuta, vocês são portugueses? Ele disse, somos. Aí o japonesinho dá um assovio, todo o grupo que eram de paulistas, de origem nipônica, olha, diz, ei, pessoal, vem aqui que eu encontrei um grupo dos nossos antepassados. O Alçada disse, e o antepassado desse japonesinho? E é claro que era, porque não é um problema genético, de DNA, se trata o seguinte, esses japoneses que estudaram em escola de São Paulo, que nasceram em São Paulo, que
que assumiram a história do Brasil. Os pais deles nasceram no Japão, mas eles nasceram aqui e eles assumiram a história do país. Então, nesse sentido, é claro que eram antepassados, porque a língua que eles falam é o português, não é? Então, a gente tem uma tendência assim, muito grande, às vezes, a ignorar isso. E eu digo mais ainda, né? Eu pergunto se esses japonesinhos encontrassem um grupo de índios guaranis, se eles iriam dizer, os nossos antepassados, ou um grupo de negão aí da Bahia, quer dizer, até que ponto a escola trabalha com essas informações sobre as matrizes formadoras da nacionalidade brasileira, né? Era um pouco isso que eu tinha um pouco a trazer, esses equívocos, que eu acho que é fundamental desfazer. Então, eu acho que, na verdade, o primeiro direito que os índios têm é o direito de terem suas culturas conhecidas de uma forma objetiva, né? O que a universidade está produzindo na área de antropologia, de etnologia, de linguística, etc., não passa para o conjunto da população, não chega na escola, não chega, não chega sequer na universidade, não chega na mídia, não é? E no poder judiciário também não, não é? Por isso que o Aires Brito, no voto dele, ele procurou, então, se fundamentar usando o que os antropólogos colocaram. E eu, para concluir, efetivamente, o Aires Brito, ele desfaz algum desses equívocos no parecer dele de 105 páginas. Né? Ele vai dizer, por exemplo, que o substantivo índios é usado, isso é ele dizendo, para exprimir a diferenciação dos nossos aborígenes por numerosas etnias. Os índios como parte essencial da realidade política e cultural brasileira. Então, ele vai combater essa ideia do índio genérico. Está lá no parecer dele. Ele vai combater essa ideia de que são também culturas atrasadas, né? E na questão da nação, as terras indígenas como categoria jurídica distinta, ele vai defender isso dos territórios indígenas, né? Ele recusa a aplicação do termo nação para essas comunidades indígenas. Eu participei de um debate na Rádio Bandeirante, onde estava um general, General Nery, de 4 estrelas, e o general começou dizendo, não, vocês querem dividir o Brasil, porque vocês chamam esses grupos de nação e não são nação. E eu na minha fala, então, depois dele, eu disse, general, não somos nós que estamos chamando, é a documentação do século XVI, XVII e XVIII. Os portugueses tratavam esses grupos como nações. Só que o termo nação não tinha o peso que tem depois da criação dos Estados Nacionais. Eu digo, o termo nação era quase um coletivo. E eu recitei para ele uma cançãozinha das crianças em Portugal, no século XVI e XVII, que eu encontrei numa revista que dizia, aranha, aranhão, sapo, sapão, bicho de toda a nação. Então, o termo nação era, na verdade, um coletivo. E aí, eu brinquei com o general, mas ele não gostou quando eu disse, general, se a gente ficar com medo da palavra, estava se discutindo Raposo e Serra do Sol, se a gente ficar com medo da palavra nação, então, existe o perigo da nação rubro-negra criar na Gávea uma república, né, independente da... Ele não gostou da brincadeira, mas, enfim... era isso que eu tinha a trazer aqui para vocês. Desculpem se tomei demasiado.